Salve, salve, rapaziada! Muito bom dia, muito boa tarde, muito boa noite. Seja bem-vindo aí a mais um vídeo aqui no meu canal. E hoje, rapaziada, mano, tô começando pra vocês, mano, mais um videozinho aqui nesse canal. Seguinte, rapaziada, mano, muito calor. Rapaziada, vim de moto, mano, ó. Minha nova aquisição aqui do canal. Lander. Ô, viado, cadê meus 5 reais que eu deixei aqui? Ah, tá aqui. Aí, ó. 5 real pra pôr gasolina, tá ligado, né? Minha nova aquisição, mano, ó. Aqui, ó. Tem pra ninguém, é minha nova aquisição, mano. Mentira! E, mano, nós estamos aqui nadando, tá ligado? Eita, pega! É louco. Se você é novo aqui no canal, mano, já vai se inscrevendo e já vai deixando o seu like, demorou? Né, Bruno? Ih, levantou o cu pro ar. É, viado! É isso aí, rapaziada. Se inscreva no canal, deixa o like. E não esqueça também de colocar alguma coisa aí nos comentários aí. Que é muito importante para ele, que é youtuber. Ele precisa ver o que vocês querem e o que vocês não querem no canal. Porque o objetivo desse canal aqui é trazer felicidade e muita harmonia para vocês. Tchau, muito obrigado. Isso é uma mensagem linda também para passar para os inscritos. Se inscreve aí, deixa o like e comente aí muito o que vocês querem. E você? Você tem alguma mensagem bonita para passar para os inscritos aí? Não. Nunca desista dos seus sonhos. E esse relógio é a prova d'água, Bruno? Acho que é, cachorro. Olha. Ah, essa daqui é comprida na Itália. É, então? 1486. Antes de Cristo. Essa aqui vai perfeito. Perfeito, da hora. Você falou perfeito ou prefeito? Mano. Do nada. Achei que você ia fazer alguma coisa. Vem cá, Gabriel. Eita. Bom, rapaziada, estamos aqui hoje com uma fenda. Filma aqui, ó, Gabriel. Essa fenda aqui, ó. Por que que acontece isso aqui? A colonização do mar, ela é transmitida pelas ondas. Quanto mais as ondas vão batendo, ó, mais a cratera vai se abrindo. Por quê? O oxigênio da água, ela é uma transmissão qualificada nos termos sociológicos do H2O. Nos termos colecionados com a fórmula mágica do Sol, o termo do corpo humano é o quê? Mágico, isso. Ele nem falou nada, mano. Ele nem falou nada, viado. Moleque burro, mano. Ai, caralho. Ô louco, mano. Ô louco, mano. Como é que é? Para, viado. Hã? Isso aí é o bug da. Olha. Tem coisa que você não pode postar, não. Hã? Eu vou postar, hein? Aquela parte lá também, hein? Vou postar o Maxif.
O que é isso? É aquele bagulho que coloca na cabeça. No peito. No peito? É o bagulho da GoPro, assim. Não é? Não sei como que veste mais. É a prova de água, pelo menos. Lógico que é, né, filho? Agora... Você comprou faz pouco tempo, né, isso aí? Não, faz tempo já. Faz tempo? Parece que tá novo. Dá um rolê com sua moto. Aí, rapaziada, o Bruno vai dar um rolê com a minha moto. Chama no grau aí pra nós ver. Vai, Bruno, pula com ela, não. Não pula não, viado. Vai? É louco, mano. Cadê o cincão? Guardou? Olha lá, ó. Sai daí, velho. Sai daí, sai daí. Cuidado, hein, Bruno. Você não tá com roupa de tirilha, não, João. Vai. Coloca uma música romântica de fundo aí. Colocou? Coloca uma música de fundo no editor aí, editor. Seu bosta. Se você tem na sua vida um objetivo ou uma qualificação onde seu corpo não usufrui daquilo que você faz... O quê? Hora do discurso, mano. Tô afim de falar mais com o bandeirante. Falou, maluco? Eu gosto da câmera. O microfone também é tudo. Ah, não quero falar com você. Ah, morre, diabo. Não bebe. Olha lá, a câmera não tá focando neles, Bruno. Agora focou. É que eu sou muito bonito. Filma aqui, eu vou fazer uma pergunta pra ele. Chega aí. Não, não, não vou zoar. É só uma pergunta de inteligência. Ó, isso aqui é uma pergunta de inteligência. Se você tá andando de bicicleta, pá, no rolê, aí você caiu, nossa, caiu, você bateu a cabeça, sobe um calombo ou um colombo? Não, sem maldade. Um calombo, sei lá, parceiro. Um calombo ou colombo? Calombo. Calombo. Quem descobriu o Brasil? Quem descobriu o Brasil? Pedro Álvares de... Não sei o que lá. Certo. Eu queria entrar na minha vida. Posta aí não, não posta isso. Corta, editor. Bom, família, tamo indo aqui. Os caras querem que eu vou lá naquele toco lá, ó. Os caras falam que é raso. Vamos ver se é raso mesmo. Olha. Ó, oh, já tá começando a pintar, mas que tão difícil. Daqui até lá é raso. Viado, eu não sei nadar, hein. Confia. É raso, mano. Ó, confia. Eu ia até lá, sem mergulhar. Então, tá. Olha, não sei nadar, hein. Olha lá, olha lá. Olha o desgramado. Ai, tira, João. Fica tranquilo que vai começar a afundar, mas fique tranquilo. Até lá, dá pé. Olha. O que tem pra cá? Não tem cobra da água aqui não, né? Sei lá, acho que não. Viado. Yeah. Ô, viado. É forte. Rapaziada, dá medo, mano. Aí, ó, tipo... Ó, Bruno, pega na minha balança. É o Bruno lá. Viu. É uma porra. Ó, dá pra dar uns mergulhos aqui, minha mão. Ele pegou no meu pé. Aí, ó, sobe lá pra você ver. Aí, ó, de boa. Conhecendo. Ó, o Bruno lá, ó. Nossa! Yes, cachorro! Ah, rapaziada, o Bruno suave lá. Nossa, mas o Luiz é mole, hein, mano. Mole! Ah!
Vai, vai. Pula. Você bota uma música de suspense, né? Parece que eu vou morrer, mas não vou. Vai. Moça. Morreu. Não, não sei. Cê é louco. Olha aí, galera. Como ele sabe nadar. Ele é nadador profissional. Eu não sei, viado. Eu vou afundando. Olha isso, ele sabe. Nossa, cê é louco. Se vocês querem aprender aula, chame nos comentários. Me ensina. Gabriel, ele vai te ensinar a nadar. Queria saber nadar. Ó, pra quem não sabe o que, é... Não, peraí, deixa eu pegar um outro aqui. Aqui, ó. Pra quem não sabe o que é isso, é onde que as pererecas ou sapo vem aqui, sobe aqui e depois fica aí. Não sei mais o que é isso, tá? Tem que perder. Eu tava aqui, nada de costa. Bruno Mosca. Tá moscando lá, né? Cobra. Ai, caramba. O celular caiu, o celular caiu. Como é que é, Bruno? Tem que comprar o quê? Ó, os caras comprou Nikito. Tá mais boa. E você? Minions, ó. Meu malvado favorito. E comprar uma aqui do macaco. É a bolacha mais top que tem aqui na região. Deixa eu ter acesso aqui. Mas essa minha bolacha ninguém vai comer porque eu sou ruim mesmo. Ô João, eu fiquei sabendo que pra passar ressaca é só tomar banho. Parece que você tá mancando. Vou ver minha água lá, o bicho vai. A maioria das pessoas ficam perguntando, né? Aonde que dá, onde vem os churros? Plantação de churros. Vem comigo. Vem comigo. Vem comigo. Aqui, ó. Temos churro duplo. Esse aqui é sabor morango. O que o cara faz? Você acha que sai da máquina, mas não sai. Lá, ele vem aqui, ó. Ele quebra. Tá vendo, ó? Aí, ó. Aí ele só vai lá, passa o leite condensado, o creme de leite lá. E dá pra você comer. Experimenta. Mas é pra morder de verdade. Filma você aí, deixa eu filmar você mordendo. Morde os churros aí. Mano, isso aí é um perigo, viado. É um veneno, isso aí que você não faz noção. Tu veio tudo errado. Vai pro lado aí não, viado. esse negócio aqui, viado, você bate ele, ele esfarela, quer ver, ó? Aí, não, toma a câmera, vai filmando aí. Essa aqui tá verde, pega pra você. Morde aí, ó. Pega os chumos. Filma lá, filma ele, a cara dele. Olha ali pra câmera. O que é isso aqui, velho? Nossa, viado. Mas se eu vou pra baixo? Deixa eu fazer uma pergunta pra você. Vem cá. Não, é sério, Ó. Fazer uma pergunta. Ô, ele não quer. Ô, Gabriel, chega aí, Gabriel. Fazer uma pergunta pra ele. Olha pra câmera. Pô, eu sou burro. Não, espera, caralho. Quero o Gabriel chegar. Cala a boca. Ô, viado. Nossa, o céu. Ô, cara cagueta, mano. Ô, tá cara vacilando. Ô, ô. Nossa, mano. Por que? Tem alguma coisa aqui? Hã? Ó, filma aqui, ó. Ô, Vinícius, sua mão. Viado. O que que tem, meu? Você acabou, viado. Você viu? Minha mão. Tá, mano. Só isso, ó. Obrigado. De nada. Ô, mas ele mereceu, mano. Porque ele é um vacilão, velho.
Mama. Não, você é vacilão. Eu vou dar. Isso aí é o jeito. Não foca muito perto de mim, não. Quer água? Abre a boca. Quer? Joga mais. Aí é Rio Nacional, João. Fica aí. Molecada, é o seguinte. O Gabriel vai pular. Vai, Gabriel! Ô, viado, é verdade. Esqueci que os caras tão olhando aí. É, mano. Dá licença aí, cara. Ô, viado, a bike lá em cima não rouba, não? Rouba nada. Pula! Pula, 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 pula. Pula, pula, pula. Sai, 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 sai. E vai, vai morrer. Doeu, né? Então, galera, Gabrielzinho 8. Ó, é verdade, tá gravando, caralho. É, pô. Mano, nós vai subir aqui no negócio, mano. Os caras falam que faz macumba, mano. Vamos ver se é verdade mesmo. Ó, dá uma olhada. Os molecada subindo, ó. Vamos dar uma olhada mesmo. Qual é que é do bagulho aqui, mano? Subindo a escada aqui, mano. Pera aí. Dois mil anos depois. Escadinha ruim. É, rapaziada, dá uma olhada. Os caras falam que aqui é um santuário, mano. Onde vem a gente fazer macumba, despacho. Ó, queimado, ó. Tá na cara mesmo, ó. O que, que é aquilo ali? Isso aqui. Ele ia fazer aquela cena, ia puxar a barra, tá ligado? É, puxar a barra. É isso aí mesmo, ó. Ele ia puxar. Olha lá, rapaziada, olha lá o rio onde nós tava lá, ó. É, rapaziada, dá uma olhada, ó. Que nem eu falo pra vocês, né? Só vem lugar longe gravar, ó. Dá uma olhada na vista daqui de cima, ó, que da hora. Ixi, mas lá no Morro do Cristo, parça. Não tem pra ninguém. Lá é top. Bom, rapaziada, então eu vou deixando esse vídeo por aqui, mano. Espero que vocês tenham gostado, mano. Se vocês gostou, deixa o like, se inscreve. E, rapaziada, mano, vou deixar um aviso pra vocês, meninas, que acompanham o meu canal. Vou estar divulgando no Instagram aí, mano, da namorada de um amigo meu. Ela faz umas maquiagens lá, top, mano. Umas maquiagens muito top mesmo, mano. Tá também trazendo uns challenges, uns Bragnite com maquiagem lá, mano. E, mano, segue muito ela lá, mano. E eu vou deixar também o Instagram de uma amiga minha, mano. Segue muito elas lá, demorou. E segue os moleques também. Não, você não. Não, pode seguir. Segue não, mano. Não, segue, segue. Na dúvida, faço o que te faz feliz. Demorou, mano. Espero de verdade que vocês tenham gostado desse vídeo, mano. Deixa like nesse vídeo aí, que vocês estão ligados que nós só gravamos vídeo de lugar longe, né? Ó, só pra vocês darem uma olhada, ó. Agora dá vontade de dar. Então, mano, só de sair essa água dá vontade de ir lá nadar. Valeu, falou. Até uma próxima. E... Oh, God!